E o José Martins já está chegando por aqui nos estúdios, vai trazer pra gente as últimas notícias policiais e também do esporte. Bom dia, José, quais são as últimas? Muito bom dia para você, Dirceu, ouvintes aí do 87, internautas, TV Nova Web, setor de segurança pública em Canarana, tranquilo. Até o presente momento, de acordo com a quinta companhia, repassando há poucos instantes informações e dizendo que de ontem para hoje o setor está tranquilo, sem nenhuma situação. Que bom, tomara que continue, né? E Nova Chavantina teve um crime bárbaro, Dirceu, onde um empresário de Nova Chavantina foi brutalmente assassinado. Vamos mostrar a foto aí pela TV Nova Web. Nova Chavantina, empresário Johnson. Aí está a foto dele, dono de uma padaria lá em Nova Chavantina, foi brutalmente assassinado com arma de fogo. Suspeito tal de Formigão, trabalha como motorista de ônibus e o motivo houve um desentendimento com um desacordo comercial. E pelas informações que nós temos, esse tal de Formigão com arma de fogo disparando contra esse empresário que foi brutalmente assassinado, conhecido o senhor tal de Johnson, dono de uma panificadora em Nova Chavantina. Então aí, essa situação aí lamentável das últimas horas no setor de segurança pública aí na nossa região. E no mais, não temos mais outras informações, só essa aí então aí de Nova Chavantina. Então vamos falar do esporte, tivemos mais jogos aí, parece que o Flamengo... Flamengo ganhou. Ganhou, né? Através de Andréas Pereira, né? 1-0 diante do Tolima. E a máquina palmeirense também. De novo, hein? Rony Cambalhota e o Murilo marcaram para o Palmeiras 3-0 diante do Cerro Porteño, hein? Que coisa, hein? Os brasileiros ontem, afinal de contas, se deram bem, né? Se deram bem. Tanto na Sul-Americana, na Libertadores, só o Vasco que não se deu bem ontem. Ele tomou 2-0, mas continua em segundo lugar aí na Série B. Bom, vamos lá então, hein? Oitavas de final aí da Libertadores. O Cerro Porteño perdeu para o Palmeiras por 3-0. Rony Murilo, Talieres 1, Colón também 1. O Tolima em casa perdeu para o Flamengo por 1-0. Andréas Pereira marcou. O Vélez venceu o River Plate por 1-0. Pela Série B ontem, 15ª rodada, o Náutico empatou com o Criciúma em 1-1, CRB e Tombense 0-0 e o Novo Horizontino fez 2-0 no Vasco da Gama. Primeiro Cruzeiro 34, que enfrenta amanhã, sexta-feira, o Vila Nova. Vasco da Gama 30, terceiro Bahia 28 e o Grêmio aí na quarta posição com 25 pontos. Na Sul-Americana ontem, Strongs 1, Ceará 2. O Desportivo Táchira empatou com o Santos em 1-1. O Santos aí com um time totalmente reservas e o Desportivo Cali empatou com o Melgar em 0-0. Hoje, pela Libertadores, 9:30, Fortaleza e Estudiantes, Copa do Brasil, América e Botafogo, hoje também aí, pelas oitavas de final da Copa do Brasil, e a Sul-Americana também aí, oitavas de final, hoje tem Independente Del Valle e Lanús, Olímpia e Atlético Goianiense, Universidade Católica e São Paulo. E amanhã teremos a Série B, 16ª rodada, final de semana, Campeonato Brasileiro e muitos jogos aí, Dirceu Luiz, e o complemento de tudo isso ao meio-dia e 10 no Fora de Jogo. Muito bem, então, José, algo mais? Tranquilo. Tudo tranquilo? É só uma situação aqui das últimas horas e nas redes sociais, jornais aí também, UTIs de Mato Grosso voltam a lotar. 91% dos pacientes não tomaram todas as doses aí, né? É, uma notícia que a gente já divulgou aqui, nós temos aqui a informação, né? Já passamos essa notícia agora há pouco e infelizmente, né, Josué? O Covid tá se alastrando e não é por falta de vacinas, não é por falta de vacina, é por falta das pessoas procurarem e receber a imunização. E então, seguirem também os protocolos, né, Dirceu? Seguirem os protocolos, então, lamentavelmente. Algo mais, José? Tranquilo. Então tá ok. Nosso muito obrigado pela sua participação, mais uma vez, desejando a todos vocês, queridos ouvintes e telespectadores, uma excelente quinta-feira, um excelente final de mês de junho, e vamos pedir que o novo mês que está chegando, e a partir de amanhã, o mês de julho, seja de saúde, né? Saúde, paz e muitas alegrias para todos nós. Um abraço a todos e até amanhã.